Português, página 24. Veja bem, ó, presta atenção. Nós temos assim, bem aqui, nós temos assim, ó, eu vou ler. Querido diário, você já escreveu um diário? Ou já leu histórias que são contadas como diários? Nesse capítulo, vamos conhecer a história de algumas crianças contadas por elas mesmas. Né? Então, vamos lá. Diga aí, página 24. Você já viu um diário de perto? Quem já viu um diário de perto? Diário. Já, Eloá? Eu tenho um diário do prof, é roxo. A roxa tá massa. Eu já vi um diário, ele tá de isso mesmo. É, como ele era, né? Ele é um caderno, geralmente ele é um caderno, né? Que nem a Alice falou, alguns têm um cadeado. Por que que alguns têm cadeado? Porque não quer que saiba o segredo. Eloá, fala alto. Porque não quer que saibam os segredos. Por isso. Peraí. Fala, Eloá. Fala agora, porque Eloá. Porque não quer que saibam os segredos. Ah, tá. Já tem som aqui. Peraí, Eloá. Deixa eu ligar o som. Peraí, Eloá. Fala, Eloá, agora. Pera aí. Porque não quer que saiba um segredo. Porque não quer que saiba que está escrito, né? É, por que isso o meu está cadeado. Também só tem uma chave para ver. Isso. Fala. É. O que vocês acham que as pessoas escrevem no diário? E se não tem segredo? Elas escrevem as aventuras que estão acontecendo. E se não tem aventura? Isso mesmo, Alice. As pessoas escrevem o que elas passam no dia a dia. Elas escrevem o que elas o dia a dia delas, tá? As pessoas escrevem no diário. A professora, mas então, por que ela põe cadeado? Mas veja bem, às vezes as pessoas escrevem o que elas acham, e elas não querem que as pessoas saibam, né? Às vezes elas escrevem situações em que elas só querem falar com o diário, porque na verdade o diário, quando uma pessoa escreve um diário, ela está relatando coisas entre ela e o diário. Ela vê o diário como um amigo dela. Porque sempre ela começa assim, meu querido diário, né? Oi, meu diário, hoje eu estou feliz, né? Olá, diário, hoje eu estou muito triste, né? Então, o que que acontece? Ela vê o diário como se fosse uma pessoa que ela conversa, mas por que ela foi encadeada? Porque ela sabe que aquelas informações vai ficar entre ela e o diário só. Ela não quer mais que ninguém saiba. Tá? Fala, Júlia. Fala, Alice. Valeara. E ela fala isso como se fosse o amiguinho dela, não é? Ela não quer que mais. Valeara. Eu sou.
clique no texto. Vamos lá. Diário ficcional. Os diários geralmente são lidos apenas pelas pessoas que escrevem. Mas alguns livros literários imitam a forma do diário para contar uma história. Número 1. Leia a seguir um trecho do livro Diário de Pilar, da Amazônia. Pilar é uma menina, tá? Que ela foi fazer um passeio com o irmão dela, um amigo dela e o gatinho dela. Vamos prestar atenção aqui. Eu nunca tinha visto um barco assim. 3 andares repletos de redes coloridas, umas coladas às outras. Dentro delas, pessoas de todo o Brasil e do mundo. Algumas dormiam, outras jogavam dominó, comiam frutas ou conversavam. De repente, ouvi um olhado muito familiar e vi samba numa rede vermelha, com o fosse enfiado numa cumbuca, no colo de uma garota morena. Samba, o que você está comendo? Seu gato guloso, vem aqui. Gatos, porém, são muito rebeldes. E Samba apenas não deu um beijo. Todo roxo. A garota logo sorriu para nós perguntando. O gato é seu? Acho que ele gosta de açaí. Tomou minha cumbuca todinha. Oh, desculpe. É que ele deve estar com fome. Tentei explicar um pouco envergonhado. O gato da Pilar é sempre guloso. Tem um estômago de leão. Explicou o Breno. O Breno era amigo da Pilar. Virando na página 25, Eloá. Coloca a data na 25. Quando o barco parar, busco outra cumbuca de açaí para você. Aliás, meu nome é Pilar. E o seu? Eu me chamo Maiara. Mas não precisa se preocupar em buscar nada. Pilar, até porque o barco agora só vai parar de novo amanhã. Amanhã? Você está brincando, né? Que barco mais demorado é esse? Aliás, que rio enorme é esse? Já descemos todo o Rio Negro, passamos para Manaus e agora estamos chegando ao encontro das águas. Olha ali, apontou Maiara. Encontro das águas? Eu e o Breno nos entreolhamos sem saber o que ia falar. Nunca ouviram falar do encontro do Rio Negro com o Rio Solimões? É, quando eles se juntam, que o nosso rio maior passa a ser chamado de Amazonas. Contou Maiara. Amazonas? Estamos navegando no Amazonas? O maior rio do mundo? Que incrível! Exclamei entusiasmado. Não sei se é o maior, mas certamente é o que tem mais água. Comentou o Breno, com seu jeito técnico e objetivo. Curiosos, corremos para a proa para ver aquele rio imenso. Bem ali na nossa frente, uma corrente de água escura e outra de água barrenta, formava um rio bicolor debaixo do barco. Que beleza! Na mesma hora, olhei para o meu colar de globo terrestre, querendo descobrir exatamente onde estava. Que pena que Manaus já ficou para trás. Queria tanto conhecer a capital do Amazonas. Você quer conhecer tudo? É a Pilar, perguntou nossa amiga Rio. Gente, então veja bem. Ó, o que aconteceu aqui? Pilar estava escrevendo no diário dela essa aventura, né? Que ela teve lá com a Maiara e com o Breno, né? E seu gatinho. Agora então, veja bem, lá na zona, depois eu vou mandar o vídeo no grupo, vocês vão assistir. Tem um encontro do Rio Negro com o Rio Solimões. São 2 rios. Eles se encontram, um tem água mais escura, o outro tem uma água mais barrenta, mais cor de barro. Quando eles se encontram, dá para vocês verem bem nítido
as cores das árvores. E eles se misturando. Quando eles vão se misturando, eles juntam e formam o rio Amazonas. Tá? Então, a Pilar, ela teve essa aventura, ela escreveu no diário dela, tá? E, veja bem, ela contou nos mínimos detalhes da aventura, como se ela estivesse, ela escreveu, como se ela estivesse contando para um amigo. Ela escreveu essa aventura, né? Mas ela estava parecendo que ela estava contando. Então, veja bem, gente, o diário, ele serve para quê? Olha só, tem gente que leva muito a sério essa questão do diário, que escreve um diário quando é pequeno, passa uns 20 anos e guarda. Quando ele fica adulto, ele pega aquilo lá para ler, aí ele fala assim, nossa, eu lembrava da viagem, mas eu não lembrava de tantos detalhes que aconteceu na viagem. Então, o diário é legal para quem leva a sério mesmo, para quem escreve, está guardando. Por quê? Porque tem muitas histórias que as pessoas descobrem por intermédio de diário. Tá? Fala isso. Olá.
colada na outra, deu uma pertinho da outra. Professora.
vai encher o canetão? Qual é o canetão? A letra B. A letra B eu tenho assim. O título, o mar de redes, quer dizer que há muitas redes no barco, as pessoas têm que ficar nas redes para não se molhar nas águas por outro barco navega, ou as redes são incontáveis como as ondas do mar? Isso mesmo, é. A letra B é o primeiro quadradinho. Há muitas redes do mar. É a primeira. Ok. Número 4. Ok. Pilar. Pilar é a menina que escreveu o diário, ok? Ali que é piada. Ó, número 4. Pilar escuta o miado e encontra o gato dela. Qual é o nome do gato? Samba. Samba, isso mesmo. O nome do gato é Samba, com S maiúsculo, pessoal. Vamos lá. Número 4, letra A. Samba. Vamos lá. Número 4. Letra A. Samba. Agora, presta atenção. Presta atenção, pessoal. Ó, B. O que o gato está fazendo? O que ele fez? Ele comeu a açaí. Ele comeu a açaí da Maiara, gente. Isso. Comeu todo o açaí da Maiara, o gato. Vê. É, gato guloso comendo açaí da Maiara. Eu comeu. Eu vou ir aqui de ter aqui no outro. Ô, Flô. Oi. O gato da minha avó já está toda fechada. Imagina açaí. Vê. Comeu o açaí. Letra C. Ah, mas não tem culpa. O açaí é gostoso mesmo. Letra C. Que desculpa a Pilar dá para a menina sobre as ações do gato? Copia a frase dita por Pilar. Vai lá no texto. Olha o que a Pilar falou. Na hora que a Maiara falou assim, nossa, ele comeu todo o açaí da minha comida. E o que que a Pilar falou para a Maiara? Olha lá no texto. Não, eu quero a frase escrita do texto. Eloá, o que que a Pilar falou para a Maiara quando ela viu que o gato dela tinha comido tudo o açaí? Ele tem que estar com fome. Mas antes disso, ela pediu o quê? Desculpe. É que ele devia estar com fome, né? Ela ficou com vergonha, né? Então, vou escrever aqui, ó. A letra C eu vou escrever aqui em cima, tá, Eloá? Vamos lá. Desculpe. Desculpe, é que tem outra versão aqui, tá, gente? Bom, é que ele devia estar com fome. Ele devia estar com fome. Então, vamos lá, e você? Desculpe. Bom, é que ele devia deixar. Pronto. É tudo na mesma linha, tá? A menina se apresenta para Pilar. Qual é o nome dela? Qual é o nome da menina que está falando?
Maiara. Conseguiram? Eloá, você conseguiu fazer até a letra D? Sim. Vamos lá, Eloá, página 27, coloque a data. Página 27, Eloá, coloque a data, ok? Ok. Então vamos lá. Professora, eu acho que a minha câmera é bem rapidinho, tá? Parque,
assimilar, além de mostrar que ela não sabe o que é o encontro das águas, revela que tipo de emoção? De cansaço, de surpresa ou de felicidade? Surpresa. Encontro das águas? Nossa, no Amazonas? Tudo ela estava surpresa, né? Ela estava assim, toda assim, achando fantástico tudo que estava acontecendo. Ela ficou surpresa. Número 6. Nayara passa a dar algumas explicações sobre a viagem dele. Ah, o que é o encontro das águas nessa história? O que é o encontro das águas? Ele fala que esse encontro das águas, o que, que se encontra nessas águas? Mas o que, que é isso? Como que chama? Não. Olha no texto! Olha no texto! Olha no texto! O que é esse encontro das águas, Eloá? É o encontro do quê? Do Rio Negro. Pessoa Negro. Com o rio, como que chama outro rio? Solimões, isso mesmo, Yara. É o encontro. Vamos lá, número 6. Letra A. É o encontro. É o encontro. De dois rios. Dois rios, dois pontos. Rio Negro. Rio Negro e o Rio Solimões. É o encontro das águas. De dois rios, é o encontro de dois rios. Vamos lá, número 6 aqui, ó. É o encontro. Deu certo, Eloá? Deu. Ok. Agora, o encontro dessas águas forma que rio, gente? Amazonas. Isso mesmo, Enzo. Muito bem. Forma o rio Amazonas. Tá.
outro trecho, observando a pontuação. Pessoal, presta atenção aqui. Ó, Amazonas, olha a pontuação como que tá. Nicolás, dá pra olhar na apostila, não vai ficar olhando pra cima, não. Amazonas? Estamos navegando no Amazonas? O maior rio do mundo? Que incrível! Exclamei entusiasmada. Pessoal, o ponto de interrogação, que é aquele que parece um caminho de guarda-chuva, e o de exclamação. O de interrogação é para fazer uma pergunta. Amazonas? E o aquele retinho que tem um pontinho de exclamação? Ele está admirada. Então, quando tem os dois pontos juntos, ela está perguntando e ela está admirada. Amazonas? O maior rio do mundo? Você vê que ela faz uma pergunta e ela também está admirada. Ok?
que ele tem todas as palavras que existem na língua portuguesa. E ele é um livro que tem o significado das palavras. E nós procuramos o significado dele por ordem alfabética. Primeiro vem todas as palavras com A, depois vem todas as palavras com B, depois vem todas as palavras com C. Então, é um livro que vocês precisam aprender a manusear. O que é isso, professora? A usar ele, tá? Então, a professora vai ensinar vocês a usar, mas não é hoje. Nós vamos ter uma aula para isso, tá? Voltando aqui. Alguém sabe o que é proa? Proa de barco? É numa varanda, sim. Ó, proa é a parte da frente da embarcação, aliás. É aquela parte da frente. Quem já assistiu Titanic? Quando tá a mão aberta assim no Titanic, ela ficou lá na proa do barco, lá na beiradinha do barco, né? É proa. Alguém sabe o que é bicolor? Bicolor é um negócio de pintar, né? Tá, mas o que é bicolor? Uma marca. Hã? Fala, Eloá. Uma marca? Uma marca? Não, não é biocolor. Não, é biocolor que você está falando, Eloá. Bicolor, você sabe o que é? É duas cores, tá? Bicolor, duas cores. Então, vamos escrever aqui. Proa, na letra A, tá, gente? Proa, lá na frente. Parte da frente da embarcação. Não, na proa. Parte da frente da embarcação. Parte da frente da embarcação. E bicolor, que tem duas cores. E tem duas cores. Então vamos lá? Aqui, ó. Proa. Pronto, proa, já escrevi. Da frente da embarcação. A gente escreveu tranquilo. Parte da frente é. Não tem nada, não tem nada. Já, veio a continuação. E tem duas cores. Conseguiu escrever, Lá? Sim. Lá, conseguiu escrever? Sim. Fala comigo, Eloá. Fala sim. Sim. Fala sim. Sim, prof. Ok. É porque às vezes eu não te escuto. É. Letra B. Fala pra mim, olha lá no texto. O que que a Pilar falou? Que ela ficou admirada com o rio. Qual foi o termo que ela usou? Olha lá no texto. Tominhara, vai lá no texto. O que que a Pilar falou quando a Mayara estava falando assim? Nossa, nós vamos ver a união do Rio Solimões com o Rio Negro e vai formar o Rio Amazonas. O
que que a Pilar falou? Não. O que que a Pilar falou? O maior. O que, Ló? O maior. Não. Ela falou duas palavras. Não, ela falou duas palavras. Ela é do que, Luana, não escutei? É o rio mais alto, ela falou? Não, ela usou. Ela ficou admirada e ela usou duas palavras para falar do rio. Vamos, Arthur, Henrique, olha no texto. Por favor.
blog. Se você gosta de animal, você faz um blog falando de animais, controle de animais. Se você gosta de aula de ciência, você vai fazer um blog, né? Tudo assim, com aula de ciência, experiências e tudo. Então, hoje as pessoas usam a internet para isso. Aí tem os seguidores, né? Ai, tem tantos seguidores, não é assim? Algumas pessoas fazem blog de jogo, algumas pessoas fazem blog de moto, de bicicleta. Eloá, se você fosse montar um blog, o que, que você ia montar? Eu ia montar um blog de música. De música, ok. Oh, Bia, se você fosse montar, qual que você montaria? Hã? Vestidos de moda, blog de moda. E você, Arthur Henrique? Carlos? E você, Cauê? Jogos. E você, Yara? Moda. E você, Gabriel? Ciências. E você, Alice? Jogos. E você, Nicolas? E você, Gustavo? Maria Vitória, você montaria um blog do quê? Beleza? De maquiagem, cabelo, essas coisas? E você, Ana Júlia? Área de modelo. E você? Hã? Vocês viram? Cada um tem um gosto, né? Cada um vai ter um gosto de montar alguma coisa. Blog é isso. Você tem uma característica sua e você expõe lá. Ó, agora presta atenção. Pegando a agenda, todo mundo pegando a agenda. O pessoal presencial vai fazer a agenda e eu vou pedir a agenda no caderno. Deixa eu fazer em cima. Pode fazer. Agora vamos fazer. Depois eu não volto mais para online. Então, com vocês. Ó. Prova de inglês. Eloá, dia 5. Tarefa, a gente vai ter no CA de português. CA é caderno de atividade? CA é caderno de atividade? Então vamos lá, tarefa. CA português. Página. CA português, página. Doze e treze. Vai ter outro diário ali. Vamos lá, vocês? Vamos lá? Dia 5. Vamos lá, ó, turma. Tarefa. Pronto, pronto. CA português. Página. Pronto, Gabriel, você está copiando? Ficou da você. Português, página. 12, esquerda. Agora vai ter tarefa, né? Oi, Eloá, presta atenção aqui. Agora eu vou falar com a Eloá. Eloá, você já marcou a tarefa? Já. Tá, eu não volto mais, tá? Porque é prova de inglês, a professora vai fechar online, tá? Então, bom final de semana, faz a tarefa. Eu vou mandar o vídeo do Rio Negro e Solimões para vocês olharem no grupo, tá? Tá bom, Eloá? Para você ver o encontro das águas, ok? Ok. Beijo, tchau. Até segunda. Tchau, até segunda. Pega o link de inglês, tá? A professora vai mandar o link. Tá.